por todo mundo e pregai o Evangelho. Quando se fala em ir a nações, uau, que legal. Vamos à França, vamos à Espanha. Vamos aos Estados Unidos, vamos à Argentina, vamos ao Chile. Isso é maravilhoso. Porque é o id, é o cumprimento do id para aqueles que entenderam o Evangelho. Mas existe uma realidade, meu irmão, que você deve entender. A realidade a partir do versículo 14, finalmente apareceu aos 11, estando eles assentados à mesa, e lançou-lhes em rosto a sua incredulidade e dureza de coração, por não haverem crido no que tinha visto e ressuscitado. Já no versículo 15, ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Mas no versículo 16 diz, quem crê e for batizado será salvo, e que quem não crê não será salvo, ou seja, será condenado. Será que viveremos em pleno século 21? Será que viveremos em pleno século 21 o evangelho raiz ou o evangelho Nutella? Porque se hoje, meu irmão, você dizer para alguém que se você não for batizado, você não será salvo, se tornou uma afronta. É esse Deus que não é amor? É esse Deus de fúria? Mas existem palavras que são vivas e são eficazes, e existe uma missão, e a missão é ide por todo mundo e pregar o evangelho. Para que você seja salvo, é necessário com que haja o batismo. O batismo nada mais, nada menos é do que a reafirmação pública de fé de que Jesus é o seu único e suficiente Salvador. Mas a realidade é que muitos querem cumprir o id, mas poucos querem ser batizados. Muitos querem viver a realidade das missões, das pregações, do alto fogo, da unção. Muitos querem que a sua unção seja valorizada e seja reconhecida, mas aquilo que é necessário fazer, que é simples mandamento para que você consiga a vida eterna, que é o batismo, que é a reafirmação pública de fé, que é dizer à sociedade, que é dizer à família, que é dizer aos amigos que Jesus é o meu único e suficiente Salvador, não somos capazes de fazer. A palavra é clara, de que se fôssemos fiel no pouco, Deus derramaria muito sobre nós. A realidade da palavra é que para promessas serem cumpridas, mandamentos também precisam ser cumpridos. Para que seus dias se prolonguem na face da terra, é uma promessa. Mas qual é o mandamento? Honra teu pai e tua mãe. Para que teus filhos não desviem de um caminho, existe um mandamento. Ensina eles o caminho que eles devem andar. Conseguem compreender que para cada promessa há um mandamento? Consegue entender para aquilo que Deus te promete algo que você tenha que fazer, meu irmão? A salvação da sua casa, a restauração do seu casamento, não vai cair do céu. Ela já está liberada sobre nós, mas nós precisamos de tomar posse. E o tomar posse exige ação. O tomar posse exige um não acovardamento. Então aqui no versículo 16 nós vemos que quem crê e for batizado será salvo, mas quem não crê será condenado. E no versículo 17 diz, e estes sinais seguirão aos que creem. Aos que creem, nos últimos dias, muitos não irão crer. Nos últimos dias, milagres aconteceriam. E milagres vão acontecer. E o fogo vai se derramar sobre a igreja. E viveremos um tempo de glória. E viveremos um tempo que em meio à dificuldade, Deus ainda vai falar. Deus ainda vai agir. O Senhor ainda vai derramar. Mas não serão momentos fáceis. Serão momentos difíceis. Mas a Bíblia é clara quando ela diz no versículo 17. Estes sinais seguirão aos que creem. Qual o sinal, meu irmão? Qual é o sinal? Qual é o sinal para aqueles que creem? Qual é o sinal? Qual é o mandamento?
nós entendemos o mandamento, nós entendemos a missão, mas qual é a promessa, querido? Qual é a promessa? Qual é a realidade para os dias de hoje? Qual é a realidade? O que Deus quer derramar sobre a igreja? O que Deus quer fazer com o povo dele? Aonde Deus quer colocar o povo dele? Em qual estação o Senhor quer nos colocar? Qual é a promessa para esse tempo? Qual é a promessa para esse tempo? Acompanhado de promessas, se acompanham mandamentos. Diz sobre sinais, sinais seguirão aos que creem. Mas qual é o mandamento? O mandamento é: em meu nome vocês expulsarão demônios, falarão novas línguas, pregarão, pegarão em serpentes, se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum, e porão as mãos sobre os enfermos, e esses ficarão salvos. Essa é a promessa. Glória a Deus, amém, aplaude o Senhor. Olha a promessa. Olha a promessa. Isso é forte demais. Em meu nome vocês expulsarão demônios. Aos que creem, aos que creem, aqueles que creem vão viver sinais, aqueles que creem vão viver o propósito, aqueles que creem vão viver o sobrenatural. Nós vamos fazer um bumerangue durante essa pregação, totalmente voltada em Marcos 16, sobre a unção. Mas para aqueles que creem, como diz aqui no versículo 16, aqueles que creem serão batizados e serão salvos. Sabe, querido, quando eu olho para a situação do nosso país, eu me alegro. Vou abrir meu coração com vocês. Eu me alegro. O meu coração se fecha para algumas coisas, mas eu entendo que o anticristo também tem que conseguir força para ele vir. E para a palavra se cumprir, tempos difíceis têm que vir. Amém. Quando eu vejo um cristão, aquele que deveria valorizar a sua unção, aquele que deveria triunfar, com medo dos tempos difíceis, com medo das adversidades, eu falo: que evangelho soft, que evangelho Nutella, que evangelho é esse? Se Jesus diz para os seus 11, ide por todo o mundo e pregai o evangelho, em meu nome vocês expulsarão demônios, em meu nome vocês farão milagres, em meu nome vocês colocarão a mão de vocês em enfermos e eles serão curados. E a realidade de hoje, infelizmente, da igreja brasileira é de acovardamento. Acovardamento é a palavra. Uma igreja que já não tem mais aquela sensibilidade. A notícia primeira que nós recebemos do evangelho não é uma notícia boa. Você é depravado. Você é depravado, você é depravado. Você não merece o céu. Você não merece o céu. A realidade é que primeiro é apresentado para nós o plano eterno, não o plano de salvação. Para que Jesus venha buscar a sua igreja, é necessário com que tempos difíceis venham e triunfem sobre a terra. Uma permissão de Deus, mas existe a valorização da unção, aqueles que vão colocar ainda a mão, aqueles que vão proclamar, aqueles que vão ser luz. Essa é a realidade. Quando se fala em expulsar demônios, semana passada, eu recebi um testemunho de uma ovelha minha lá dos adolescentes, que essa criança segurou o vô dele no peito e expulsou um demônio, 13 anos de idade. Qual foi a última vez que você teve uma guerra espiritual? Qual foi a última vez que você colocou as suas armaduras e foi para a guerra lutar? Qual foi a última vez que você se encheu da presença
Qual foi a última vez que você fechou a porta do seu quarto e falou, daqui eu não saio se eu não tiver resposta? Qual foi a última vez? Quando fala do coração da criança, esse coração simples, esse coração genuíno, de quem entende sem medo, sem ressalvas, de que em meu nome vocês expulsarão demônios. Uai, meu pai me ensinava, desde pequeno, que se eu colocasse a mão sobre alguém que estava enfermo, esse seria curado. Uma moça que cuidava de mim e do meu irmão quando nós éramos pequenos, estava com uma dor no joelho. Nem médico, ninguém conseguia resolver a dor dessa moça. E eu falei assim, tia Roseli, posso orar por você? Uma criança. E essa mulher foi curada. De uma dor que os médicos não conseguiam entender. Agora eu pergunto a você, estava sobre mim algo diferente? Não. Estava sobre mim algo diferente? Não. Estava sobre mim, desde pequeno, um entendimento de quem é cristão tem unção. Querido, por isso o inferno tenta com todas as forças cegar os seus olhos, tampar os seus ouvidos para a verdade. E entender que você, querido, alinhado, você no centro da vontade de Deus é uma bomba para o inferno. Você pode mover em locais do mundo espiritual, onde muitos não conseguem mover. Uma outra situação, de demônios que tiveram que bater em retirada. Depois de um culto de sábado. Deus há um tempo atrás, já um dia, dois dias atrás, tinha pedido para eu me preparar espiritualmente. E eu estava pedindo por mais presença de Deus, estava pedindo por mais fogo, por mais autoridade. E aí toma cuidado, porque se você pedir para Deus te dar mais paciência, Ele vai te colocar, querido, em situações para você exercitar a sua paciência. Agora se você a partir dessa noite pedir para que Deus te use, esteja totalmente disponível. Não resista à voz dEle, porque Ele vai te colocar em situações para que você seja usado. E eu estava ali me preparando, e voltei da casa da minha avó, ali no céu azul, lá perto da Pampulha, de Uber. Isso foi no ano de 2018, se eu não me engano. E Deus pediu para eu me preparar, e eu vim conversando com aquela moça, dirigindo aquele carro. E aquela moça me deixou na porta de casa, chorando em prantos, porque Deus tinha me dado umas palavras de conhecimento sobre o casamento dela. Aquela moça já tinha anos que não pisava em uma igreja, porque era ferida como a igreja. E Deus restaurou o coração dela naquele carro. E essa moça voltou para Jesus, depois de anos sem pisar em uma igreja. Só que a minha oração era para que Deus exercitasse a minha unção. Era para que Deus realmente me colocasse em situações onde a minha fé ia ser provada, aonde eu poderia ser luz, aonde eu poderia ser bênção. E naquele momento eu falei assim, é isso que Deus quer fazer. Descansei, 4 horas da tarde, dei uma dormida, depois vim para cá para o culto de jovens do sábado. Falei, ok, vou me preparar, porque no culto de sábado, pode ser que aconteça alguma coisa, Deus realmente derrame do seu fogo e precise de um preparamento espiritual. Cheguei aqui tudo conforme, louvor, dízimos e ofertas, aviso, palavra, abraços depois do culto e fui para casa. Eu falei assim, acabou, já era, já se foi, era isso que Deus queria fazer. Estava com muita fome e pediu para abrir o iFood e pedir uma pizza para a gente, pede uma pizza aí. Ele pediu a pizza. Irmão, na hora que deu 3 minutos, ele pediu a pizza, a campainha de casa, interfone. Eu falei, eita glória, é Deus testando a minha unção, meu irmão. Tô ungido, tô abençoado. Liguei para a pizzaria, 3 minutos, a minha pizza chegou. Quando eu chego na porta, vem uma moça suando, e falou, essa aqui é a casa do pastor? Aí eu falei, Na minha cabeça vieram mil coisas. Eu fiquei pensando, 15 anos de idade, eu tenho que conversar com um casal querendo separar, é sacanagem, não é?
Por quê? E aí aquela moça me fala: eu sou a sua vizinha há anos. O meu cunhado está passando mal dentro de casa. A gente não sabe o que faz com ele. E a gente acha que só um pastor pode fazer isso. Aí eu, uau! Até o incrédulo, né? Tem um ditado popular de que até o ateu, quando um avião vai cair, fala: meu Deus, pede misericórdia. E eu falei assim: olha só, primeiro entendimento. Mesmo os incrédulos, quando você vive a verdade do evangelho, eles reconhecem a unção que dá dentro de você. Até os incrédulos, mesmo não crendo, mesmo não vivendo o que nós vivemos, se você vive, querido, debaixo sobre uma unção, eles vão reconhecer essa unção na sua vida. E naquele momento, o Senhor me falou: é demônio. Eu falei: eita glória, estou preparado. E ela falou: cadê o pastor? Aí eu falei: querido, o pastor está viajando, mas tem o filho dele aqui, serve? Ela falou para mim: serve. Eu falei: ok. E na hora eu me recordei. Querido, versículo 15: ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Versículo 16: quem crê e for batizado será salvo, mas quem não crê não será salvo, será condenado. Mas o versículo 17 diz: e estes sinais seguirão aos que crerem. Em meu nome expulsarão demônios. Eu falei: essa é a hora. Essa é a hora. O pastor não está ali, mas o filho do pastor está. Mas o pastor também crê em Jesus, eu também creio. O que há diferente dele para mim? Nada. Vou lá. 15 anos, mas com uma fúria de leão, subi aquelas escadas, orando e falando em línguas, e ninguém entendia nada. Eu caladinho. Eu falei: onde que está o cunhado, querida? Está dentro do banheiro. Banheiro pequenininho, 5 pessoas dentro do banheiro, e a Ave Maria cheia de graça. Falei: não. Não é esse tipo de oração que vai fazer um demônio cair em retirada. Apenas o nome de Jesus. E naquele momento, através de uma unção que foi liberada, em Marcos 16, a partir do versículo 14 até o versículo 17, o demônio teve que cair em retirada. Mas foi porque há algo diferente de mim? Não, apenas um entendimento da verdade do evangelho. Apenas a valorização da unção. O que eu quero que você entenda, querido, nessa noite, é que se você entender a bomba que você é no mundo espiritual, Deus vai te colocar para usar, Deus vai te colocar para abençoar, Deus vai te colocar para expulsar demônios, Deus vai te colocar em altos lugares. Eu não estou dizendo aqui sobre uma prosperidade, uma teologia de prosperidade. Eu estou dizendo sobre a verdade do evangelho. E naquele momento, com aquela família de católicos, eu falei: nós precisamos de falar uma só língua. Digam: em nome de Jesus, Deus é bom, Deus é fiel. Em nome de Jesus, Deus é bom, Deus é fiel. E eles começaram a proclamar coisas simples, mas que há um poder muito grande. E eu falei: demônio, eu não te dou nem 3 chances, nem 2 chances, nem 1 chance. Sai em nome de Jesus. E aquele demônio saiu. Aquele homem foi liberto. Há uma frase que eu sempre digo: não há diálogo com quem nós temos guerra declarada. Se Deus já nos deu, querido, a unção, se Deus já colocou sobre nós, se Deus já destravou a sua unção, não há o que temer, não há o que questionar. Ai, será que Deus vai me usar? Ai, será que eu vou subir aqui no púlpito? Será que eu vou falar o tempo necessário? Não, querido. Só abre a sua boca e fale, porque a unção já está disponível. A unção para o cristão já está disponível. Como se não bastasse. E o Senhor surpreende. Deus me mostrou alguém que estava tendo acesso dentro daquela casa e que estava
em um centro de macumba. E essa pessoa tinha dado, e eu não sabia, essa pessoa tinha dado um presente a um bebê que morava naquela casa. De fato tinha um bebê ali, e de fato tinha uma babá, e aquela babá tinha envolvimento com o terreiro de macumbaria. Aquela família foi impactada. Querido, eu faço uma pergunta para você. Aquela família foi impactada porque existia algo de diferente em mim que não há em vocês? Aquela família foi tocada, o nome de Deus foi proclamado, o Senhor fez sinais, o Senhor proclamou ali curas, o Senhor destravou destinos, mas porque tinha alguma coisa diferente em mim? Por que então nós, como igreja, não estamos vivendo essa realidade dia após dia? Falta em nós o crer. Falta em nós a realidade do versículo 15: quem crê e for batizado será salvo. Essa é a realidade da unção. E aqui eu começo a pregar. Vamos lá? Lucas 17, 11 e 19. Amém? Estão vivo aí? Vamos começar? Glória a Deus! Aleluia! Expectativa alta! Amém, glória a Deus, vamos lá. Lucas, capítulo 17, versículo 11 ao 19. Aqui nós vamos ver, querido, a valorização da unção. Tem gente que só valoriza quando perde. Tem gente que só valoriza quando perde. Tem gente que só valoriza na escassez. E aí sabe o que Deus faz com quem valoriza só quando perde? Deus permite com que essa pessoa passe dificuldade. Deus muitas vezes fica em silêncio para você buscar mais, porque Ele está com saudade de você na presença. Vou repetir de novo. Deus muitas vezes fica em silêncio, porque Ele está com saudade de quando você busca Ele e está na presença. Tem gente que só valoriza quando perde. Só valoriza quando perde. Lucas 17, versículo 11 ao 19, amém? Acompanhe aí. A cura dos 10 leprosos. E aconteceu que, indo ele a Jerusalém, passou pelo meio de Samaria e da Galiléia. E entrando numa certa aldeia, saíram-lhe ao encontro 10 homens leprosos, os quais pararam de longe e levantaram a voz dizendo: Jesus, Mestre, tem misericórdia de nós. E ele, vendo-os, disse-lhe: ide, ide. Estão vendo a realidade da unção? Tem gente que fala assim: eu quero ser usado por Deus, mas questiona como Deus vai te usar. Deus me usa. Deus, quero ter experiências. Deus, me coloca em um outro patamar. Deus, me dá prosperidade. Já está tudo preparado, querido. Já está tudo pronto. Sempre quando nós vemos o cumprimento de promessas, nós vemos antes mandamentos. Antes daqueles 10 leprosos receberem a cura, o que é dito para eles? Ide. Ide. Vocês vão ver várias vezes, antes da promessa da cura se cumprir, eles obedecendo a mandamentos. Versículo 14, lendo de novo. Ele, vendo-os, disse-lhe: ide e mostrai aos sacerdotes. Quem diz isso? Jesus dá um mandamento antes da promessa se cumprir. Ide e mostrai aos sacerdotes. E aconteceu que, indo eles, ficaram limpos. Ou seja, o primeiro ponto: aonde vem a cura? A cura vem ao obedecer o mandamento. Aonde vem a liberação da promessa? Ao obedecer o mandamento. Aonde Deus vai te usar, querido? Na obediência. Não foi diferente com aqueles discípulos. Não foi diferente com os cristãos.
Não foi diferente com os 10 leprosos. Aonde Deus começa a usar, aonde Deus começa a operar, através da obediência, porque antes de se cumprir a promessa, vem o mandamento. Quer que a promessa se cumpra? Quer que a cura venha? Quer que a restauração venha? Quer que a prosperidade venha? Quer ser usado por Deus? Amém? Quem quer? Quem quer? Levanta sua mão. Quem quer? Obedeça aos mandamentos. Obedeça aos mandamentos. Versículo 15. E um deles, vendo que estava são, voltou glorificando a Deus em alta voz. Versículo 16. E caiu aos seus pés, aos pés de Jesus, com o rosto em terra, dando graças. E este era samaritano. O versículo 17 diz: e respondendo-lhe Jesus, disse: não foram 10 os limpos? Jesus já pergunta sabendo: os 10 já não foram curados? Por que só você vem me agradecer? Onde estão os outros 9? Eu liberei uma unção para o meu povo. Eu disse para o meu povo que em Marcos 16, 14 ao 17 existiam coisas, existiam realidades, existiam níveis espirituais, existiam pontos mais profundos, existiam verdades mais sólidas. Aonde estão os 9? Aonde estão aqueles que usam daquilo que está disponível? Aonde estão aqueles que conseguem viver a realidade de um cristão? No versículo 17, lendo novamente, Jesus fala: não foram os 10 limpos? Não foram sobre os 10 que foram liberados a cura? Cadê os 9? Aonde estão os 9? E no versículo 18 diz: não houve quem voltasse para dar glória a Deus, senão este estrangeiro. E no versículo 19 disse-lhe: levanta-te e vai, que a tua fé te salvou. Olha a verdade dessa passagem. Olha a verdade. 10 receberam a cura, Milton. 10 receberam a cura, 10 foram curados. Mas existe algo, querido, que cega muitos olhos antes de chegar no cumprimento da promessa. É a satisfação pessoal. A volta de um deles. Olha só, a palavra revelada. A volta de um deles a Jesus revela o coração dele. Se você, querido, está buscando por uma satisfação pessoal, você não vai receber a salvação. Você vai receber o milagre, mas você não vai receber a salvação. Aquele que crê e for batizado será salvo. Ele creu e foi salvo. Jesus salvou ele. Jesus disse: vá, que a tua fé te salvou. Aqueles 9, querido, não receberam a unção que está sobre você, a unção de cura. Aqueles 9 poderiam ser 9 que iriam curar outros leprosos. Seriam 9 que voltariam ao lugar de origem e ao lugar onde existiam mais leprosos, e não seriam usados, porque primeiro houve uma satisfação pessoal. Cuidado com a satisfação pessoal. Cuidado. Antes daquele leproso, chegar até o lugar em que todos os 10 chegaram, ele voltou para agradecer. Aquilo revelava o coração dele. Querido, se no seu coração a gratidão, se prepara,
Se prepara, porque Deus vai te colocar em altos lugares. Se no seu coração, querido, tem gratidão, se no seu coração tem usar a sua unção, se no seu coração tem agir como um cristão, se prepara, Deus vai te colocar em um outro nível espiritual. Deus vai te colocar em situações onde você nem imaginava. Deus vai te levantar pessoas de dentro do palácio para te abençoar, porque quando se está dentro de um propósito, ali há provisão. Somente um recebe aquilo que poderia libertar os outros. E Jesus sempre manda o recado. Diz lá quem mandou te salvar. Diz lá. Lembra de mim. Foi eu que falei. Foi eu que fiz. Só vai poder falar do milagre aquele que for grato. Muitos recebem o milagre, mas poucos dão graças a Deus. Deus pode colocar uma promoção na sua área profissional, amém? Levanta a mão quem recebe. Entenda, querido, que não é por sua capacidade, mas o seu coração grato vai abrir outras portas, porque o nome de Deus precisa de ser glorificado. E Ele só precisa com que um volte. O desejo de Jesus era o quê? Que os 10 voltassem. O desejo de Jesus era que os 10 valorizassem a unção. Mas somente um valoriza. Jesus não precisa dos 10. Ele só precisa de um coração para Ele liberar a salvação. Ele só precisa de um coração grato. Cuidado com a satisfação pessoal. Cuidado ao chegar aos altos lugares e não dar graças a Deus. Cuidado ao chegar ao lugar de prosperidade, não lembrar de onde Deus te tirou. Cuidado no meio em que eu vivo. Existe uma sinalização de virtude daqueles que mais sabem história, daqueles que mais conhecem. E essa soberba precede a queda de muitos. Nesse meio em que eu vivo, existem pessoas que não sabem mal escrever um nome, mas Deus usa tanto para defender a verdade. Mas tanto. Porque Deus procura coração simples. Corações dispostos a viver a verdade. A viver aquilo que já está liberado. A valorizar a unção. Jesus cura os 10 leprosos. Mas somente um deles volta para agradecer a Jesus. O nosso anseio. A nossa satisfação pessoal. Nunca isso pode estar acima da nossa gratidão a Deus. Nunca. A vontade de Jesus era liberar a salvação para os 10. E Deus realmente, querido, pode usar a prosperidade na sua vida. Deus realmente pode usar a conversão da sua família para ser prova de que Ele é vivo. Milagres maravilhosos, eu não sei qual milagre você está esperando, eu não sei aquilo que você tem orado, eu não sei qual porta aberta que você tem pedido a Deus, mas eu sei de uma coisa: para aqueles que valorizam o som, Deus libera algo diferente. As satisfações momentâneas, elas podem cegar a nossa vontade, na verdade, a vontade de Deus. Quando nós olhamos para satisfações momentâneas, quando nós olhamos para a nossa vontade terrena, nós desligamos da vontade divina. Quando nós nos desconectamos da vontade divina, o nosso coração passa a ser um coração soberbo. E Deus não usa coração soberbo. Ele usa um coração contrito e quebrantado. São essa a realidade. São essas as realidades daqueles que vivem e valorizam a unção. Eu creio, querido, que nos últimos dias Deus quer levantar algumas pessoas. Não serão muitos, mas quer levantar alguns. Que vão manifestar a unção. E eu me pergunto. O Espírito Santo que estava no Antigo Testamento mudou para o Espírito Santo que está dentro de nós? Por que então não acontecem coisas maravilhosas quando acontecia no Antigo Testamento? Por que não essa realidade?
porque Satanás nos tenta, mas ainda não tem entendimento. Querido, entenda que nesse momento há uma guerra espiritual, na sua mente, no mundo espiritual, no segundo céu, para que você não entenda que você é uma bomba no mundo espiritual. Que o inferno estremece ao ouvir a sua voz. Existe uma guerra para que você não aja e que você não flua nesse mundo espiritual. Há uma guerra para que você não abra, querida, a sua boca e fale em línguas. Como é difícil muitas vezes abrir a boca e fazer algo que já está disponível a nós e que já está liberado a nós, que é tão simples, orar em línguas, para edificação própria, para edificação do templo do Espírito Santo, e nós não conseguimos fazer. Existe uma luta espiritual que tenta te inibir e cegar os seus olhos, fazer com que os seus ouvidos não ouçam a realidade daqueles que vivem a unção. Todos nós cristãos, todos nós que entendemos o ID, entendemos e temos que crer que a verdade da unção é a verdade de expulsar demônios. Não nos acovardar com os demônios. Quando o demônio se levanta, querido, repreenda ele em nome de Jesus. Eu te repreendo, intriga. Eu te repreendo. Eu te repreendo, falta de paz. Eu te repreendo, insônia. Age no mundo espiritual. O mundo espiritual é mais real do que esse mundo aqui. Deus está nos chamando nessa noite como igreja a agir no mundo espiritual. E para que nós possamos tocar o mundo espiritual, é necessário que nós valorizemos a nossa unção. Valorizar a unção. Não questionar onde Deus quer te usar. No que Deus quer te usar. Um outro exemplo é a parábola dos talentos. Estão vendo como que é super normal somente alguns valorizarem a unção? Somente alguns valorizarem os presentes que Deus dá? Está vendo como que é super normal muitas pessoas levantarem, acenderem na vida e esquecer de Jesus? Michael Jackson foi um cara que começou a cantar na igreja e teve um final sem Jesus. Elvis Presley, um homem que começou a cantar em uma igreja batista americana, de uma cidade pequena, tinha a voz de um negro sendo um branco. Cresceu, ascendeu e esqueceu de Jesus. Justin Bieber foi um desses também que começou a cantar, começou no gospel. A igreja revelou o talento dele, ascendeu e esqueceu de Deus. Cuidado. Cuidado, a prosperidade te cega, a satisfação pessoal te cega. O que adianta esses caras ganharem milhões e milhões de dólares, terem recorde de venda de discos, como é o caso do Elvis Presley, e morrer com drogas espalhadas ao redor do corpo? O que adianta? Do que adianta satisfações sociais? Do que adianta, querido, a cura? Do que adianta Deus curar você, curar sua lepra e não te dar a salvação? Porque só existe a unção na salvação. Você só pode receber a unção na salvação. O milagre não se limita à salvação. O milagre não se limita à unção. Somente aquele que vai usar a unção. O milagre alcança aquele que é incrédulo. A verdade está sendo espalhada. E ela começa nos bairros. Ela começa nos quarteirões, como aconteceu comigo. Não falam, ali é a casa do crente. Ali mora um crente, no apartamento de cima mora um crente, ou no de baixo. E aí o irmão lá em cima sabe que você é crente e resolve pisar assim para quem mora em apartamento, né? Para escutar mesmo. As bases se abalarem. Mas saiba que, na hora que o mundo estiver passando por dificuldade, eles vão lembrar de um Deus vivo. E que age através de cristãos que têm a unção. Amém? Aplauda o Senhor. O coração grato do leproso expressou a sua essência.
e colocou ele em um outro patamar. É mais importante a salvação do que a realização pessoal. É mais importante a salvação do que a cura. É mais importante, querido, a salvação do que o mover. É mais importante a salvação naquilo que Deus vai te usar. É mais importante a salvação do que a sua vocação, do que o seu ministério, do que o seu chamado. A salvação é mais importante. Existem pessoas que vivem o propósito de Deus e o chamado, e não cuidam da saúde, não cuidam do templo do Espírito Santo, não cuidam do físico, e conseguem viver 40, 50 anos. Do que adianta? Existem outras coisas. Outras coisas. A satisfação pessoal, até mesmo na hora de cumprir o propósito de Deus, de cumprir o seu chamado, não pode ser mais importante do que a sua salvação. As buscas intensas para aqueles que serão líderes de célula esse ano não poderão, escutem bem, não poderão ser mais importantes do que a sua salvação e do que a sua unção. Os meios não são o ponto final. Os meios que Deus vai te usar para levar o evangelho não são o ponto final. O ponto final é na salvação. E aqui vem dois entendimentos e duas coisas que essa pregação nos ensina e que esse sermão nos ensina. Para que você seja acima da média, basta você fazer o básico. Aquele homem volta para agradecer a Jesus. Agradecimento, gratidão, algo básico. E no básico e no simples, Deus libera sobre ele a salvação. Esse homem é salvo e recebe a unção de cristão que há dentro de mim e de você. Para que você seja acima da média, basta fazer o mínimo, basta fazer o básico. E tudo começa através da gratidão. E o segundo ponto é que Deus não rejeita um coração contrito e quebrantado, um coração grato. A gratidão abre portas que o orgulho fecha. A gratidão abre portas com que o orgulho fecha. A simplicidade na unção, de usar a unção, abre portas do que o orgulho, por eu ter uma unção, por eu ter um ministério profético, por eu ter um ministério evangelístico, fecha. Quando fala que existe pecado até na nossa santidade, até na nossa busca, até no nosso trabalho na igreja, diz sobre um coração, querido. Cuidado com o seu coração, cuidado com a sua satisfação pessoal. Não queira colocar e não queira travestir o ministério, o propósito, o seu chamado, a sua vocação para uma satisfação social. O mesmo Deus que dá é o mesmo Deus que tira, o mesmo Deus que coloca é o mesmo Deus que retira. A gratidão abre portas que o orgulho fecha. Poucos, tanto na parábola dos 10 talentos, quanto na parábola dos leprosos, parábola dos talentos dos leprosos, poucos valorizaram. E a unção só continuou disponível para aqueles que foram fiéis. Para aqueles que foram fiéis até o fim. Para aqueles que permaneceram. Para aqueles que entenderam a unção. Para aqueles que valorizaram a unção. Já está tudo disponível para nós, igreja. Já está tudo disponível para nós. Deus já escreveu a sua história. Deus já preparou o caminho. Deus já liberou sobre você a unção e Deus só está esperando de você um sim. Sabe o que o Senhor espera de você, independente da sua idade, do seu tempo de evangelho nessa noite? É um sim. Senhor, me usa. Senhor, me usa. Senhor, me ensina. Senhor, me ensina a valorizar a minha unção. Me ensina, Jesus, a viver Marcos 16, do 14 ao 17, me ensina. É isso que o Senhor espera de nós essa noite. E para finalizar, o Senhor não nos chama para sermos medíocres, mas para sermos santos. Para sermos santos, precisamos estar acima da média e fazer o básico. Sem santidade,
ninguém verá a Deus. O Senhor nos chama para sermos acima da média, para sermos santos. Por mais que a santidade seja algo difícil de alcançar em sua totalidade, através do Espírito Santo, Ele nos dá poder para isso. Buscar a santidade é estar acima da média. Trabalhar, ser um voluntário, é estar acima da média do que os... Olha, presta atenção nisso. Trabalhar, ser um voluntário, é estar acima da média do que os, do que alguns, ou se não, do que a maioria faz dentro da igreja, que é esquentar banco. Presta atenção. Trabalhar, ser um voluntário, é estar acima da média do que a maioria faz na igreja, que é esquentar banco. Não há algo melhor. Não há coisa melhor do que praticarmos a unção dentro da igreja, do que vivermos a comunhão na igreja, do que permanecermos na verdade que está escrito em Atos, que é permanecermos na comunhão dos santos, que é olharmos tudo aquilo que o Senhor Jesus prometeu a nós, que é vivermos em nossa totalidade, mas é vivermos também em prol da unção, em prol da salvação. Só é possível alcançar mais o Senhor quando você for inteiramente grato por tudo que Ele te fez. Fique de pé. Eu quero que você faça uma oração agora sincera de todo o seu coração ao Senhor. Eu oro o Espírito Santo para que o Senhor destrave a unção. Tire, Senhor, de dentro do armário projetos que já estão até empoeirados. Tire, Senhor, ideias, Pai, que se esvareceram pelo tempo, pelas decepções. Limpa, Senhor, corações. Restaura a unção. Restaura a unção, Espírito Santo. Restaura a unção. Restaura a nossa autoridade como cristãos. Restaura, Pai, a nossa autoridade como teus filhos. Restaura, Pai, a nossa autoridade, a nossa unção, como aqueles que entenderam o Ide, como aqueles que creram, como aqueles que foram batizados, como aqueles que agora são salvos. Restaura, Pai, a nossa unção. Restaura a nossa unção. Restaura a nossa unção. Restaura a nossa unção, Jesus. Restaura a nossa unção. Que nós possamos, Pai, pisar em serpentes e escorpiões a partir de hoje. Que nós possamos, Pai, ordenar a Deus, a demônios. Possamos, Pai, ordenar no mundo espiritual, Pai, com que cadeias se caiam. Com que, Senhor, correntes, Pai, se caiam. Rompa, Pai. Nos aceite, Senhor, nessa noite como soldados ungidos. O Senhor só precisou de um. O Senhor só queria. O Senhor só precisou de um para falar das boas novas. Nos levanta, Pai, unicamente, Deus. Nos levanta, Pai, com valorização da nossa unção. Nos levanta, Pai, com gratidão. Em nome de Jesus, Pai, derrama, Senhor, sobre nós nessa noite uma porção diferenciada de unção. Uma porção diferenciada como cristãos. Nos leva, Pai, nos coloca, Deus, em um outro patamar espiritual. Senhor, nós nesse momento ordenamos para que bata em retirada toda frieza espiritual, toda voz demoníaca que coloca nos nossos corações que essa unção não está disponível, com que essa unção vai acabar, que não vai dar certo, que você não consegue, jogando na cara pecado, jogando na cara coisas que já foram perdoadas. Nós, na autoridade do nome de Jesus, ordenamos com que isso não prevaleça, porque a autoridade do nome de Jesus também nos dá autoridade no mundo espiritual para dizer: Senhor, nós queremos mais, nós queremos alcançar outros lugares, nós queremos viver
viver aquilo que muitos não viveram. Não nos deixa, Senhor, ser mais um. Não nos deixa, Pai, ser a maioria. Nos coloca, Senhor, no centro da Tua vontade, para que nós possamos valorizar a Sua unção. Eu só quero Tua presença. Hoje não vou te pedir nada. Só quero levantar a minha voz pra Te dizer. Vamos, igreja, vamos. Eu só que existe um banquete disponível para nós nessa noite. Que existe um banquete de unção disponível para nós. Que existe uma unção diferente para nós. Que existe algo no mundo espiritual que está precisando somente dos filhos. Querido, acesse essa unção. Acesse essa unção agora. Em nome de Jesus, um novo patamar espiritual. Em nome de Jesus, uma nova unção sobre nós. Em nome de Jesus, a verdade do Evangelho sobre nós. Só quero levantar a minha voz pra Te dizer que a Tua graça já me basta. Só quero Tua presença. Eu só quero. Nós só queremos Tua presença. Presença. Somente Tua presença, somente a Tua unção. Derrama sobre nós, Jesus, de novo a Sua unção. Só mais uma vez, só mais uma vez. Só mais uma chance para mergulharmos de novo. Nos dê, Pai, mais uma chance. Só mais uma chance. Só mais uma chance, Jesus. Nos deixa, Pai, mergulhar, querido. Não tenha medo de entrar na presença. Não tenha medo de mergulhar mais profundo. O Senhor tem saudade de momentos de intimidade. Momentos de intimidade revelam a presença. Momentos de você e Deus. Quem és Tu, Jesus? Quem és Tu, Jesus? Jesus vira para Pedro e fala: Pedro, Tu és rocha. Revela, Senhor, a nossa identidade, na mesma identidade que nós buscamos a Sua identidade. Revela, Senhor, a Sua identidade. Batiza-nos nós com a nossa unção, na mesma maneira e na mesma intensidade que nós buscamos a Tua unção. Batiza-nos, Pai, com amor, na mesma maneira que sentimos o Teu amor. Em nome de Jesus, mais o Teu Espírito, mais o Teu fogo, mais a Tua unção. Ativação da unção, ativação da unção. Não é seu fundamento, eu vou confiar somente em Ti, não vou ser abalado. Santo, és incomparável, és inigualável. Essa canção, só Tu és Senhor, digno do meu louvor, só Tu és Senhor, digno da minha vida, Tu és Senhor, oh, eu sou Teu. Nome
nome que é sobre todos é o teu Jesus. Fonte da salvação, só tu és Jesus. Digno da minha vida, tu és Jesus. Oh, eu sou teu, eu sou teu. Santo, és incomparável, és inigualável. Abre os meus olhos, Senhor. Mostra quem tu és e enche o meu coração do amor que faz mudar o mundo. Existe mais. Não é só isso. A unção tem uma fonte, e a fonte da unção é inesgotável. A continuidade da unção não é em um culto extenso. A continuidade da unção é no dia a dia. Entenda a estação. Entenda onde Deus está te colocando. Aonde Deus vai te colocar. Alguns, não se assuste se depois de hoje Deus virar a sua vida, te colocar em um outro lugar, em um outro ambiente. Mas entenda que nesse outro ambiente é um local de manifestar a glória de Deus. Quando você volta para dar graças, quando você volta para agradecer, quando você revela a gratidão no seu coração, Deus libera sobre você a unção. A fórmula da unção é simples. Alcançar a unção não é difícil. Permanecer com a unção é difícil. Nessa noite se starta um novo tempo na unção, dentro da sua cara, dentro da sua casa. Nesse momento se starta uma nova estação de unção sobre o seu casamento. Nesse momento starta uma nova unção sobre a sua vida, na sua área profissional. Nesse momento starta uma nova unção na sua vida, no âmbito ministerial. Nesse momento se starta uma nova unção do mundo espiritual sobre você.